Oi para todos, eu sou Daniel Cury, do Mr. Charuto. Eu já estava com saudade de gravar um vídeo review. O último que foi gravado, que foi ao ar, né? Foi de maio, eu acho, início de maio. Então nós já estamos aí na metade de julho e eu já estava com saudade de fato. Eu acabei me envolvendo muito com o vídeo das perguntas e das respostas, né? Perguntas da audiência, e viajei, então me afastei um pouco dos vídeos, mas vamos lá, vamos cuidar de fazer um review hoje. Pessoal que se liga muito na qualidade do som, tem um ventilador ligado aqui dentro, então se tiver algum ruído, é o do ventilador, só para vocês já saberem disso de antemão, porque as temperaturas estão altíssimas aqui, está um verão terrível, temperaturas do Saara e umidade da floresta amazônica. Então eu estou gravando aqui, são 7h30, 8 horas da manhã, até para ter uma temperatura mais amena aqui na garagem. Bom, para retomar os reviews, o blend que nós vamos fumar hoje foi uma sugestão de um inscrito no canal, uma sugestão do Sérgio Gomes de Curitiba. E o cigarro sugerido por ele é este que eu estou com ele na mão aqui. É o My Father Cigar The Judge, e eu escolhi a bitola Toro Gordo. Ele é um cigarro com 6 inches de comprimento, generoso ring gauge de 56. Ele foi lançado em 2016 na IPCPA, que é uma feira da indústria para os lojistas. Esse cigarro tem um wrapper de semente Sumatra plantada no Equador. E ele tem seus binders, é isso mesmo, no plural, são 2, de fumos nicaragüenses. Um é um fumo criolo e o outro um fumo corojo. E o filler dele é composto de 3 fumos. Eles não divulgam quais são os fumos e, ao invés disso, eles divulgam as fazendas aonde os fumos foram plantados. Uma fazenda é a Fazenda La Bonita 2, a outra é El Pedrero e a terceira, San Rafael, todas na Nicarágua. Em termos de aparência, o que mais chama atenção são as bands, né? São 3 bands, sendo que essa band de seda, que essa fita no pé, é muito tradicional e muito usada pela My Father Cigars nos charutos da marca. E as 2 bands de cima são bands super produzidas, né, intrincadas em termos de design, de impressão, extrema, com dourado, vocês estão vendo fotos aí, são bands de alta qualidade e de muito bem cuidadas. Eu não sei se são as minhas preferidas, mas a qualidade delas é indiscutível. O wrapper também é um wrapper brilhante, oleoso, a gente, no tato, a gente sente ele muito, sem nenhuma rugosidade, né? Muito liso, e ele chega a ser encerado de tão liso, ele não tem nenhuma semelhança com papel, a lixa, aquelas bolinhas, né, que normalmente viram tooth, mas ele é muito encerado, ele é muito agradável ao toque, e brilhante, ele é oleoso. O cheiro é um cheiro, não é tão forte, tão pungente, mas é um cheiro de palha, de folha seca, rei, que me faltou o nome agora, desculpa. E doce e com um cheiro lá no fundo de chocolate, mas um chocolate, por ser doce, é um chocolate ao leite o cheiro. Mas é isso mesmo, um chocolate ao leite com essa folha envolvendo. E vamos lá, vamos tirar a benda do pé, que ela é presa com fita, então é difícil soltar, só de puxar. Opa, ela foi bem colocada, isso é legal. Bom, ele é um charuto box press, essa é uma característica dele que eu não falei, mas a cabeça não é prensada, ela é redonda. Vocês podem ver na foto aqui, vocês vão ter uma ideia do que eu estou falando. E na foto dá até para ver o cap com perfeição. Então eu vou usar o Perfect Cut, é um corte normal, como se fosse um charuto qualquer. Vamos ver aqui, ele tem uma bitola muito generosa. Não, mas o corte foi legal. O corte deu perfeito pro Perfect Cara. Fluxo parece ser agradável, perfeito, só que saiu alguns pedacinhos de fumo aqui na minha boca.
Ele é um charuto imponente, né? Esse Green Gage de 56 dá pro charuto um porte, né? Uma imponência legal. Mas vamos lá. O isqueiro não vai funcionar? Funcionou. Ah, legal no vento, né? Com o vento do ventilador, é legal ter esses isqueiros de os torques, né? Bom, eu quero pedir, gente, para vocês assinarem o canal, porque a gente continua naquela média de 40% das pessoas que assistem o vídeo não são assinantes são inscritos ainda. Então, por favor, se você assiste os vídeos com regularidade, não deixe de se inscrever no canal. É uma forma de prestigiar e de me prestigiar o canal e tornar o conteúdo acessível para mais gente. Outra coisa também, muito obrigado a todo mundo que participou, que depois comentou sobre o vídeo de perguntas e respostas. Foi muito bacana fazer aquele vídeo. E a participação de vocês era fundamental no vídeo, né? Então foi ótimo. Mas vamos lá. Vou dar só um toque aqui em cima. Suave os sabores, tudo que eu senti aqui, bem suave. Muita fumaça. Cremoso. Um pouco adocicado. E com sabor de madeira, mas uma madeira mesmo, aquela madeira crua quase, né? Sabe quando você corta um galho de uma árvore? O retrohale quase nada de pimenta, mas tem uma pequena especiaria, alguma coisa da canela, assim, mais leve. Mas essa madeira é vigorosa. Um fluxo legal para um charuto de 56 e confortável também, de Ring Gate 56. E cremoso, doce, madeira de novo e um pouco mais de a especiaria no draw, se que eu não fiz o retrohale agora. E o finish é longo, fica o creme e a madeira e a pimenta, e vamos chamar de especiaria, não é pimenta, crescendo agora no finish. Até agora eu tô sentindo essa cremosidade, essa madeira vindo aqui, com a doçura. Muito, muito interessante. A impressão que eu tenho é que a pimenta tá chegando cada vez mais. Agora, nos lábios eu tô sentindo um pouco da ardência. Vamos tirar de especiaria e vamos chamar de pimenta. E com aqueles mesmos sabores, a oleosidade, a cremosidade, sendo o que conduz os sabores. Bom, vamos lá. Vamos mais uns 10 minutos, 15 minutos fumando. Eu volto pra gente ver o que, que vai acontecer aqui. Tô fumando há mais de 15 minutos, tá com uma queima lenta, ou pelo menos não rápida. Fumei o quê? 1,5 centímetros, menos de 2 centímetros, quer dizer que tá legal. Uma performance impecável, o fluxo, o draw, sem nenhuma reclamação a respeito dele, apesar de ser um Ring Gage de 56, que normalmente é desconfortável. Então, a construção impecável. E com uma cinza absolutamente linda, vocês podem ver na foto, o Stack of Dimes ali, perfeito. Um charuto que está, em termos de construção, nota total para ele. Em termos de sabor, eu quero falar agora é o seguinte. Logo que eu desliguei a câmera, ele se tornou uma bomba de pimenta. Mas uma pimenta super intensa, bem uma pimenta do reino. E agora, num draw antes desse que eu fiz aqui na câmera, a pimenta começou a baixar, que foi legal, estava excessivo, não estou mais sentindo nos lábios. E ele está agora com um sabor mais de terra do que de madeira. Aquilo que eu chamei de uma madeira viva, madeira que tinha acabado de ser cortada, se tornou um sabor de terra bem forte, bem intenso. Ele é um full body
sem dúvida nenhuma. Continua com aquela oleosidade, com aquela doçura, exatamente no mesmo, na mesma intensidade inicial, ou talvez um pouco mais até, mas nos mesmos, comparando, elas estão exatamente, tem a mesma relação, isso que eu quero dizer. Só que o finish dele agora é mais longo e mais oleoso e com terra. A doçura ficou um pouquinho para trás no finish, no draw eu ainda sinto. Mas é um charuto complexo, é um charuto que está se mostrando com camadas, mas numa intensidade bem alta também. A pimenta, até agora eu estou sentindo a pimenta do draw a hora que eu entrei aqui nesse corte. Eu vou tirar as cinzas aqui e dar mais uma puxada. O Retro Rail traz bastante pimenta a mais na brincadeira. Mas os sabores, a terra é a que predomina. No fundo tem a doçura, tem a oleosidade. A oleosidade diminuiu e a terra tomou mais corpo nessa história. Mas vamos lá. Quando eu disse o corte, né? Franja cabeça desse cigarro era redonda. E eu fiquei pensando, existe a maneira certa de se cortar um cigarro? Não, né? Não tem. A gente sabe disso. Mas eu acho que existe errada, ou pelo menos uma que para mim é inaceitável, que é quando a gente corta algum charuto parejo, fazendo o corte reto, e inclui na área cortada o ombro do charuto, aquela curva que tem ali logo antes do cap. Eu acho isso uma... estragar o charuto, tá? Acho que todo mundo já viu uma foto dessas que eu vou colocar aqui agora, comparando o corte, a profundidade desse corte reto, né? Acho que não precisa nem de dizer que o corte da direita é uma aberração, na minha opinião, pelo menos. Eu acho que danifica totalmente o cigarro, é inaceitável para mim. O ombro, ele traz... Quando a gente o mantém no corpo do charuto, ele traz um conforto no lábio, né? Ou na parte interna do lábio, aqui nas bochechas, vamos chamar assim, de não ter um ângulo reto, algo mais agressivo dentro da boca. E ele também é uma expressão da habilidade do enrolador. O cuidado com o produto que o charuto está entregando, né? E ele também... representa, eu acho, uma ideia que a gente tem de charuto. Talvez a ideia mais impregnada na nossa mente é o Double Perfecto, né, do charuto de desenho animado. Mas essa cabeça arredondada com esse ombro é também uma imagem que já está registrada como uma referência de um cigarro. Se você corta ali, eu acho que perde toda essa identidade do cigarro. Acho que isso é que mais me irrita. Essa perda da identidade visual do cigarro com esse corte. E eu acho que eu quero ter uma outra foto que eu quero mostrar para vocês, que é uma foto provavelmente stock photo, né? Uma foto de modelo e tal, que o cara não tem a menor ideia do que ele está fazendo, não é um fumante, mas vocês podem ver aí uma indicação do que é o crime sendo cometido. Dê uma olhada nessa foto que vocês vão ver o que eu estou falando. Agora vocês podem perguntar, e se o corte for de um belicoso ou de um torpedo, né? Que são aqueles charutos que são parejos no corpo, na parte de baixo do corpo, mas a cabeça tem um afunilamento. Ali, infelizmente, não tem o que fazer. Você vai ter que cortar e viver com aquele com aquela quina viva, né, de 90 graus. Tem os cortes que são feitos em ângulos, tem gente que corta com cortador em V, os belicosos e os torpedos, mas eu acho que ainda são cortes mais... vamos chamar assim, de fantasia do que um corte funcional, tá? Assim como o corte em cruz também, que é um V dobrado, também são legal, que eu tô falando, não existe errado, mas existe um que eu não acho legal, que é esse corte muito fundo num parejo, no belicoso e no torpedo não há muito o que se fazer. E esse papo todo foi a respeito do corte desse aqui que eu fiz, que eu achei que foi um corte muito legal e eu fiz uns close-ups para mostrar para vocês como que ficou a cabeça depois do corte e o cap que eu cortei, a quantidade de cap que foi necessária para dar um corte que eu acho legal nesse cigarro. Então eu vou colocar essas fotos aqui
para a gente encerrar essa sessão do vídeo, vocês veem como que eu acho que é uma forma legal de cortar um cigarro. Não tem nada a ver com esse cigarro especificamente, com o blend e tudo mais, mas essa questão da cabeça ser arredondada num box press me levou a falar desse assunto de corte. Continua a promovendo caminhões de fumaça, em termos de performance espetacular. A cinza, eu bati aquele pedaço e aqui continua sólida, continua uma belíssima cinza de uma estrutura impecável. Só que está na hora de tirar a band. Vamos tirar essa band que leva o nome, a mais de baixo primeiro. Eu acredito que não vai haver nenhum problema. Um excesso de cola aqui, sim. Mas, tirou uma partícula do wrapper, sem problema nenhum. Uma bela band. Depois que eu tirar a segunda, eu faço os closes da band. Bom, e eu voltei para tirar a band também para falar dos sabores. Teve uma mudança significativa. Ele continua ainda com aquele perfil baseado no sabor de terra, pouco doce, bem no fundo doce, continua oleoso. Só que no final do draw, ele começa a ficar amargo. No início não, no início é bem oleoso, quase doce também, bem leve essa doçura, está diminuindo bastante. Assim como a pimenta diminuiu bastante. Só que no final do draw e o início do finish, eu fico com um sabor meio amargo na boca. E como é tudo muito alto, muito full body, o amargo é muito intenso. E é um amargo, não é um amargo vegetal, é um amargo meio de ferroso, de sangue. Não, eu acho muito agressivo aqui. Para mim, é um sabor agressivo. Os outros são altos, os outros sabores que eu sinto são embora intenso, mas não são agressivos. Esse amargo está agressivo, não está ficando muito legal. Só que esse amargo, no meio do finish adiante, ele diminui, ele quase que desaparece. Aparece um pouco de pimenta, não é especiaria, pimenta, mas bem fraco. E aquela madeira do início que eu sentia no draw aparece no finish. Então, o finish fica muito agradável. Mas esse intervalo, final do draw, início do finish, tem esse amargo. Agora eu não estou sentindo mais o amargo. Estou sentindo a madeira e até um pouco de oleosidade junto com a pimenta. Então é agradável o finish, mas tem esse intervalo que está me desagradando um pouco. Mas ele continua complexo, não deixa de ser uma complexidade a mais, né, uma camada a mais de sabor, esse amargo, e aí é uma questão mesmo de preferência. Quero aproveitar agora para falar um pouco do blender desse cigarro, que é o Don Pepin Garcia, que é uma das pessoas mais influentes, mais respeitadas no mundo de charutos não cubanos. Ele tem um outro vídeo de um outro blend da My Father Cigars, que, se não me falha a memória, é o Don Pepin Original. Eu vou colocar o card aqui, de toda forma, onde eu falo mais detalhadamente sobre a história dele, a origem, como que ele começou no mundo do cigarros. Acho que vale a pena vocês darem uma assistida e se vocês se interessarem por essa informação. Mas, mesmo assim, eu queria falar alguns aspectos da história do Don Pepin Garcia, dar só uma pincelada nisso, nesse vídeo. Em 2008, enquanto eles estavam consolidando a mudança da família... Desculpa. Enquanto eles estavam consolidando a mudança da família de Cuba para os Estados Unidos e, ao mesmo tempo, solidificando a presença do negócio deles na Nicarágua, eles abriram em Miami a primeira fábrica de cigarros, que era Lo Rey de los Habanos, que era uma referência ao Don Pepin Garcia. Naquele vídeo que eu pus o card aqui, vocês vão entender exatamente do que eu estou falando. Logo depois, essa fábrica foi evoluindo e tudo mais, ela se tornou a Tacuba, depois ela se tornou a Tabacaleira Garcia e, finalmente, a My Father Cigars S.A. Essas últimas três que eu mencionei, em Estelí, na Nicarágua, e é o que perdura até hoje. A My Father Cigars tem alguns outros blends, eu sei que alguns são conhecidos aí no Brasil, como Flor de las Antillas, a linha Don Pepin Garcia, tem o Original, que eu mencionei, tem o Conérica, tem alguns outros, que eu não vou me lembrar, tem também o Le Bijou, tem La Donna, Centurion, que é um ótimo cigarro,
E tem alguns outros, são, deve ter aí perto de umas 20, uns 20 blends mais ou menos dentro da linha da My Father Cigars. E eles também fabricam, criam e fabricam charutos para inúmeras outras marcas. O Dom Pepin também é um cara muito requisitado para ser blenders para as outras empresas. Aquelas pequenas empresas que não têm blenders que não têm tradição nessa área, mas que estão no mercado produzindo belos charutos. Inclusive, a Tatuaje é uma marca que nasceu dentro das fábricas do Dom Pepin Garcia. Então, ele é um cara que realmente está com tentáculos para todos os lados. Deixa eu só dar uma puxada aqui para ele não apagar. E a facilidade do fluxo de uma bitola 56 é marcante nesse cigarro. Estou muito satisfeito com isso, não está me incomodando em nada. O nome deste blend, The Judge, é uma homenagem que a família fez a um amigo dela, que é um juiz de direito. Eu não sei se é aqui nos Estados Unidos, se é na Nicarágua ou em Cuba, não, essa informação eu não consegui colher, mas o fato é esse. E essa homenagem que eles fazem ao amigo se reflete nas bitolas que eles usaram quando do lançamento desse cigarro em 2016. Ele foi lançado em duas bitolas, uma essa aqui, o Toro Gordo, 6x56, e numa outra bitola robusta, 5x60. Então, essa imponência das bitolas é uma forma de transparecer, de refletir também essa a coisa do juiz, a ideia do juiz. Era um charuto para ser um charuto definitivo, de um porte conclusivo, como uma sentença de um juiz. Então, eles usaram isso, essa tática de fazer um charuto mais imponente, fisicamente maior. E é legal falar também que eles tomaram cuidado para não ir para aquelas bitolas que são meio excessivas. Estou falando daquelas bitolas de 70, que eu até já fiz um vídeo sobre isso também. Vou deixar o card aqui também. Então, eles tomaram esse cuidado de não fazer esse tipo de aberração, quase assim, igual o corte, que usei essa mesma palavra, né? Mas eles foram bem cuidadosos com isso. Eu acho que por fazerem isso executarem essa bitola mais generosa com essa qualidade, com essa perfeição, eu não vi nada de errado entre essas grandes bitolas, tá? Uma outra característica também é o Double Binder. Isso eu acho que é presente em inúmeros blends da marca. Eles sempre exploram essa possibilidade de dois fumos diferentes, duas folhas diferentes, né, no binder. E acho que durante o percurso, paulatinamente, eles têm eles dão muita ênfase no uso e na divulgação de que os fumos usados, principalmente no filler, são fumos plantados nas fazendas da família. Um exemplo foi esse aqui, que eles divulgam os nomes das fazendas. Isso é uma coisa que eu não me lembro de ter visto, eu não vejo com frequência. Eu sei que a Davidoff às vezes informa que um determinado fumo foi plantado numa área, numa fazenda, numa parte da República Dominicana que tem um solo característico, mas nada assim que eles que explore com tanta ênfase como a My Father está explorando a origem desses fumos e o fato de vir das suas próprias fazendas. Performance continua impecável em todos os sentidos. Ele teve uma outra transição em relação à pimenta e ao sabor de amargo. A pimenta aumentou de novo, agora nesse draw estou sentindo nos lábios a pimenta. E aquele amargo, ele deixou de ficar no final do draw, início do finish, e ele foi para o finish em si. Então, esse amargo, ele dura bastante no finish com a pimenta também. O draw perdeu a terra e entrou de novo aquela mesma madeira do início e que estava ficando no finish alguns draws atrás. Manteve uma doçura em segundo plano, e a oleosidade também continua em todos tanto no draw
como no finish. Então ele parece que são os mesmos sabores que mudam de posição no palco. Uma hora vai para frente, uma hora vai para trás. E complexo, sim, e com transições também, né? Tecnicamente está acontecendo transições. Não está alterando os sabores, né? A característica dos sabores, mas está alterando as intensidades dos sabores. Então é um charuto, mas é um charuto full body e com bastante pimenta. Então se você não é um fã de full body, esse charuto não é para você. Eu não estou sentindo nada de strength. Como eu disse no início, estou fumando de manhã, eu não tive uma grande refeição ainda, porque eu não sou de tomar aqueles faustos café da manhã, aquilo não rola muito comigo. Eu vou bem mais frugal de manhã cedo, então, e não estou sentindo nada, está super tranquilo. Só os sabores que são realmente muito intensos, com essa pimenta e esse amargor, que às vezes não são muito legais. Mas o charuto é assim. Eu tirei as bands, estão as duas aqui, eu quero mostrar para vocês, vocês podem ver as fotos aí. São bands de altíssima qualidade, o papel é magnífico, em termos de design também, você pode até achar, como eu acho, um pouco rebuscado demais, em excesso, é uma questão de gosto, mas não dá para dizer que não houve cuidado, não tem qualidade nas bands. Pelo contrário, elas são muito cuidadosas e foram feitas muito cuidadosamente e tem uma qualidade em todos os sentidos, impressão, projeto gráfico e tudo mais. Então, o charuto é um charuto de extrema qualidade, né? Essa que é a mensagem, né? A linha final do texto é essa, é um charuto de grande qualidade. Deixa eu dar mais uma puxada aqui. Agora um pouco menos de pimenta, não estou sentindo nos lábios. E nada de amargor agora. E talvez ele esteja ressecando um pouco o meu paladar. Mas nada que incomode demais, estou tomando água normalmente, não estou precisando de tomar água entre os puffs para poder limpar o palato. Tá indo bem, ou também tomar água para ficar mais confortável. Está indo legal nesse ponto. Bom, a propósito dos ring gates que eu falei na sessão passada do vídeo, eu queria falar de um cigarro que foi anunciado recentemente, eu acho que não foi lançado ainda, né? É de um blend muito bom, que é o Lunatic da Aganorsa Leaf, e na verdade assim, ele é muito bom porque ele, primeiro quando eu fumei pela primeira vez, era numa bitola normal, um Robusto, talvez até um pouco menor, com 4 inches e meio, alguma coisa assim. E ele tinha duas versões. Tinha com wrapper habano e com wrapper maduro. O wrapper habano era um charuto maravilhoso. E depois nunca mais eu encontrei, acho que eles não refizeram em habano. Não sei, eu não encontrei pelo menos. Mas o maduro não era tão bom como o habano. Era muito forte, parecido com esse, sabores muito intensos. Não foi o meu preferido. Agora eles lançaram que eu acho que é um maduro, com ring gauge 100. Exatamente, 100. Então vamos fazer uma conta aqui para a gente ter uma ideia bem clara do que é esse ring gauge de 100. Esse é 56, tá? Vamos pensar num ring gauge de 64. Isso quer dizer que o charuto tem de diâmetro no pé, ou na área mais larga, né, maior dele, um diâmetro de a uma polegada. Isso é que o ring gauge de 64 significa. Então, se você pegar um ring gauge de 32, ele tem de diâmetro meia polegada. Então, o ring gauge de 64 tem uma polegada, e isso equivale a 2,54 cm. O ring gauge de 100 tem um diâmetro de 3,96 cm. Na prática, tem um ring gauge de 4 cm. Isso é muito grande para mim, né? Eu jamais me disporia a fumá-lo por prazer. Tá? Só que esse ring gauge de 100 não é o maior ring gauge de um cigarro fabricado continuamente, de linha, vamos chamar assim. Mesmo que tenha sido fabricado 500 caixas, só 1000 caixas, mas esse de 100 não é o menor nessa categoria dos fabricados normalmente.
A Aromacraft, que faz cigarros maravilhosos, lançou um tempo atrás um charuto, uma bitola de um charuto que eles fabricam sempre, que é o Cro-Magnon. Eles lançaram a bitola que eles deram o nome de Femur, que é o fêmur, né, o osso. E esse ring gauge, esse cigarro tem um ring gauge, o fêmur, tem um ring gauge de 133 e 1 terço. Isso equivale a 5,2 centímetros de diâmetro. Eu vou colocar duas fotos desse fêmur da Aromacraft para vocês terem uma ideia. Essas fotos são um beliscão de realidade, tá? A primeira foto é uma mão segurando o cigarro aceso e a segunda é o cigarro sem wrapper. Dê uma olhada nessas fotos, vocês vão entender exatamente o que, que eu estou falando. E é pra gente realmente um beliscão de realidade. Dá uma olhada. Para vocês terem uma ideia melhor ainda, este cigarro aqui, que a cinza acabou de cair, ele tem o ring gauge em centímetros de 2,2. A fêmur, que vocês acabaram de ver, tem um ring gauge de 5,2, como eu disse. Quer dizer, ele tem um diâmetro 3 centímetros maior do que esse aqui. É uma coisa assim, fora do normal. Eu acho que não é nem fumável um cigarro nessa dimensão. Uma curiosidade a respeito do The Judge é esse nome, né? Eu já falei o porquê do nome, mas esse termo The Judge, curiosamente, ele já foi usado por outras fábricas, tá? Uma fábrica chamada J. Fuego lançou um cigarro com exatamente esse nome, The Judge. Ele era um cigarro que foi vendido, foi fabricado exclusivamente por uma grande loja de cigarros da Pensilvânia. E em 2013, uma fábrica chamada Counselor também lançou um cigarro esse de alcance, distribuição nacional, com o mesmo nome, The Judge. Além disso, tem também um cigarro da J.C. Newman, que é um cigarro chamado Judge Wright, que é um cigarro de, acho que é de mixed filler, se não for fumo picado. Ele tem esse nome e é um charuto barato e tal, não é um charuto de grande qualidade. Mas esse termo é curioso o seguinte, porque não há nenhuma disputa judicial a respeito desse termo The Judge. Não sei se tem alguma relação com o fato de ser juiz, né? Alguma relação aí com juiz de direito, juiz de comarca, sei lá, né? O termo exato para isso, mas mais curioso ainda é que o Dom Pepin Garcia está envolvido nesse nome, porque ele é um cara que ele está em várias disputas judiciais com outros fabricantes de cigarro, ele é um cara que tem alguns problemas de propriedade de marcas e de outras coisas, inclusive acho que até com o pessoal da Ganorsa também. Então é curioso a gente ver que esse nome não foi reclamado por ninguém da indústria de charutos. Um termo aí que é usado por pelo menos 4 fábricas diferentes e ninguém reclamou a posse desse nome. Não sei o motivo, mas é um fato que para mim chamou a atenção. Eu quero terminar, não quero terminar agora o vídeo, quero fumar um pouco mais para ver se vai ter mais alguma modificação nos sabores até o final. Mais alguns draws aqui, mas de toda forma eu volto para essas considerações finais. Bom, eu já cheguei aqui agora bem no final, ele já está esquentando bastante. E os sabores continuaram exatamente os mesmos da minha última intervenção falando sobre o sabor. Então, não tem muito o que acrescentar nesse ponto. É realmente, como eu disse, um charuto complexo, um charuto de full body, um charuto intenso, não é para qualquer paladar, é para quem realmente gosta, por causa da pimenta e por causa daquele amargor que apareceu aqui e ali. E vale lembrar também, esse é um ponto que eu estava me esquecendo, que o amargor agora no final, ele desapareceu completamente, o que é muito bom. Mas os sabores ainda já ficaram com aquelas características mais pesadas que é natural de qualquer final de charuto, né? Então eu quero pedir mais uma vez para você que assiste ao canal e ainda não se inscreveu, por favor se inscreva. E a vocês todos que estão assistindo, se gostarem, deixem um like, comentem para ajudar a divulgar o canal Mr. Charuto.
Espero encontrá-los no próximo vídeo e que até lá fumem bem. Tchau!